E o pique é esse aqui. Vai, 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 vai. O pontão de mim. Vai, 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 vai. O pontão de mim. Hoje é rave nas casinhas. E o pique é esse aqui. É rave na 17. E o clima é esse aqui. Vai, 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 vai. O pontão de mim. Vai, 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 vai. O pontão de mim. Vai, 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 vai. O pontão de mim. Hoje é rave do BN, é rave do DS. Hoje é rave na Marconi, rave na 17. Ardo bundão, desce, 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 desce. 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 É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? Hoje é rave lá no 12 e o pique é esse aqui. Vai, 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 vai. O pontão de mim. Vai, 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 vai. O pontão de mim. Hoje é rave nas casinhas e o pique é esse aqui. É rave na 17 e o clima é esse aqui. Vai, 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 vai. O pontão de mim. Vai, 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 vai. O pontão de mim. Vai, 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 vai. O pontão de mim. Hoje é rave do BN, é rave do DS. Hoje é rave na Marconi, rave na 17. Ardo bundão, desce, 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 desce. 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 É o DS de novo, aí cê gosta, né? É o DS de novo, aí cê gosta, né? Vai, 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 vai. O pontão de mim.